Austria se ha metido en afat en cooperación bilateral con Timor-Leste. A foi na Sorumalu ho primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão, embaixador Austria nebe residente ha Jakarta afirma se consolida na fatin relação bilateral ho Timor-Leste no plano ato estabelece consulado austrianian e a Timor-Leste no nebe leha força liutan cooperação serviço entre Rairua no insa ato promove na fatin democracia no direito humano. I do hope that this consulate will be opened in a few... Privilegio ha suru primeiro-ministro Timor-Leste no Austria hanesan nasaun ki no Timor-Leste país ki kida iha sudeste asiático. Enquanto Austria nasaun ki kida iha continente Europa, ha karak participa no promove valor demokrasia no direitu humanos no ha suru primeiro-ministro ho di informa katak ami ha karak loke aminia consulado Austria iha Timor-Leste. To be in Delhi, to be among the Timorese people. Austria nudar país ida nebe fo apoio ba Timor-Leste na luta ba independência desde tempo resistência, nune diplomata ne hateten ba oin se serviço na fatin ho Timor-Leste, hori desenvolve setor infraestrutura, saúde no área ser seluktan. Adair Itu Ximenes, Bem-vinda Ximenes, GMN.